profundidade versus dimensão. Quando nós estamos regendo, nós temos vários planos, tá? Isso com maior profundidade é do fórmula da regência. Às vezes nós vamos imaginar que temos um espelho aqui, né? Por quê? Ou um vidro, melhor dizendo, para a gente não fazer isso. Então, o primeiro plano é a dimensão, ou seja, o tamanho que eu fiz os gestos. Gestos mais curtos querem dizer uma coisa. Gestos com uma dimensão maior querem dizer outra coisa. Outra questão é a profundidade. Profundidade é outra coisa, profundidade é isso aqui. Tá? Isso é a profundidade, tá bom? Perceberam como a dimensão e a profundidade vão atuar de maneira junta?